Vamos passear no carrinho do papai. Coloca a primeira e saímos! Viajar é um prazer que não é de acontecer. No carrinho do papai todos vamos passear. Vamos de passeio, Bi, bi, bi. num carrinho feio, Bi, bi, bi. mas já nada importa, Bi, bi, bi. porque levo torta. Bi, bi, bi. Semáforo. Essa é a parte que aborrece um pouco, porque temos que esperar. Tá mudando o sinal. Vermelho, amarelo e... Vermelho, amarelo e... Vermelho, amarelo e... Viajar é um prazer que não é de acontecer. No carrinho do papai todos vamos passear. Toco a buzinha, Bi, bi, bi. em qualquer esquina. Bi, bi, bi. Toco a campainha, Bi, bi, bi. vejo a vizinha. Bi, bi, bi. Agora a faixa de lombadas e buracos. Que coisa! Melhor se vocês se preparam para pular. Vai devagar. Viajar é um prazer que não é de acontecer. No carrinho do papai todos vamos passear. Atenção, atenção, faixa de curvas. Viajar é um prazer que não é de acontecer. No carrinho do papai nós iremos passear. Vamos de passeio no carrinho feio, mas já nada importa, porque levo torta. Passagem subterrânea. Pelo túnel passará, a buzinha vai tocar a canção do ti-ti-ti, a canção do ta-ta-ta. Vamos de passeio, Bi, bi, bi. num carrinho feio. Bi, bi, bi. Finalmente estamos na rodovia. Yeah! Viajar é um prazer que não é de acontecer. No carrinho do papai todos vamos passear. Colocamos primeira, segunda, terceira, quarta e quinta.